Na primeira reportagem sobre Cabo Verde, nós viajamos pela Ilha de Santiago, a capital, praia, a Vila da Ribeira, a primeira cidade construída pelos portugueses na África. Conhecemos o Forte de São Felipe, construído para defender a cidade do ataque de corsários ingleses. Vimos também os mercados, onde as cores e o alvoroço das conversas criam uma atmosfera de excitação. Visitamos as praias de Quebra-Canela e cruzamos a montanha de Malagueta para chegar ao paraíso da Praia do Tarrafal. Agora, estamos descendo na Ilha do Sal, após um voo de 40 minutos a partir da cidade da praia. Batizada originalmente de Ilhana, por ser quase plana, a ilha ganhou o nome de Sal pela fama que adquiriu a poderosa indústria desenvolvida entre o século XVIII e a primeira metade do século XX. O mais importante testemunho daquela época é a salina da Pedra do Lume, na cratera de um vulcão extinto. Hoje, a salina se tornou um ponto de atração turística. Chega-se à cratera através de um pequeno túnel. É uma paisagem única e insólita. Pode-se tomar banho e relaxar com uma reconfortante massagem de sal. Já ouviu falar de massagem com sal? É desintoxicante e renova a pele. O centro da ilha é um dos mais secos e desérticos do arquipélago. Em determinadas regiões, é possível observar o fenômeno típico dos desertos muito quentes, a miragem, a sensação de que existe água no horizonte. Ô Eldon, a sensação que a gente tem aqui no meio do deserto é de que lá no fundo existe água, existe um lago. Essa é a sensação, né? Mas é o que chamamos de Forta Morgana, a miragem Forta Morgana. Uma conexão entre o ar quente que sai da terra e o sol, né? O reflexo do sol nesse ar quente parece água. E na medida em que a gente vai se aproximando, essa ilusão vai se extinguindo. Exatamente isso. Cada vez que nos aproximarmos da miragem, aquilo vai desaparecendo, né? Até chegar a um certo ponto que parece tudo árido, né? E que não vamos encontrar água lá e vamos ficar com sede. Exatamente isso. Morrer de sede, né? Três grandes vulcões extintos ainda trazem as marcas da lava que descia pela encosta, como veias abertas na montanha. Há milhões de anos atrás, a lava incandescente, provocada pela erupção dos vulcões, desceu a montanha, escorregou pela terra, desceu até o litoral, provocando essas formações junto à praia que hoje deslumbram todos os turistas que visitam a Ilha do Sal. O contraste das encostas de rocha negra com o mar cor de esmeralda é de encher a vista. As formações de lava solidificada se multiplicam em cavernas onde só os mais corajosos se arriscam a mergulhar. Um fenômeno natural único no arquipélago é conhecido como Buracona, um orifício que atravessa a rocha até o mar, que só pode ser visto ao meio-dia, quando os raios de sol incidem diretamente sobre a água. O Sal é uma ilha voltada exclusivamente para o turismo. Existem grandes hotéis com ótima estrutura para receber turistas no mundo inteiro. A maior companhia aérea do país, a Transportes Aéreos Cabo Verde, tem uma linha regular semanal entre Fortaleza e a capital, Praia. A direção da empresa já pensa em aumentar a frequência para 2 voos semanais. Estamos desenvolvendo o projeto de criar um fluxo de turistas do Brasil para Cabo Verde, para o destino Cabo Verde. Digamos Cabo Verde não como um ponto de passagem para uma viagem em direção à Europa ou aos Estados Unidos, mas um turista que fique alguns dias em Cabo Verde. Este empresário é dono de um hotel e um restaurante na praia de Santa Maria, a mais procurada da ilha. Ele sugere uma nova rota para os brasileiros que viajam para a Europa. Eu penso há uma possibilidade, que eu chamaria uma possibilidade de ouro, das pessoas, por exemplo, quando vão de férias para a Europa, no regresso, de ficar aqui 2 ou 3 dias para aproveitar esse clima e esse mar fabuloso e depois seguir viagem para o Brasil e chegar lá descansadinhos para começar a trabalhar. Brasileiros já começaram a descobrir Cabo Verde. Em toda parte do mundo onde a gente chega, a gente encontra sempre o nordestino, não é verdade? Pois aqui em Cabo Verde encontrei um personagem incrível, que eu vou mostrar para vocês. Ele é o chefe da segurança do hotel onde a gente está e veio de Alagoas para cá. Foi segurança do governador Fernando Collor em Alagoas. Vou mostrar o personagem para você.
Fala, general. Fala aí, meu amigo. Como é que tá? Tudo bem? Tudo certinho? Tudo ótimo. Tá maravilha. Já deu ordem unida pra brasileirada aqui do hotel? Já, com certeza. O povo tá maravilhoso, o povo tá lindo, um povo simpático, um povo de alegria. Foi fácil você se adaptar aqui em Cabo Verde? Foi fácil, foi fácil. A língua é quase a mesma. As pessoas se acostumam rápido. E o povo? E o povo são maravilhosos, um povo bom, de coração bom. De que você sente mais falta aqui em Cabo Verde? Sinto falta da feijoada brasileira. E da rapadura. E da rapadura de caju, que é uma coisa maravilhosa. Esta cearense também veio, gostou e ficou, mas também tem lá suas saudades. Do caranguejo, da praia e de um shopping gostoso para passear, congelado e algumas compras. Você sente falta de shopping aqui na Ilha do Sal? Somente do shopping. O resto tem tudo de bom. O professor de mergulho, nascido em Fortaleza, foi seduzido pela vida em Cabo Verde. Nunca mais voltou ao Ceará. E já tem até um filho cabo-verdiano. Vim para dar certo. Então, olha, eu sou assim. Eu venho para trabalhar no mergulho. Não dá? Eu procuro outra coisa. Eu trabalho com qualquer coisa. Apareceu, é trabalho, eu faço. Terceira parada. A Ilha de Boa Vista. No extremo leste do arquipélago, Boa Vista é uma ilha plana e eminentemente de lazer. Tudo gira em torno do turismo. O principal hotel da ilha, o Royal Decameron, dispõe de 600 quartos e funciona no sistema all-inclusive, quer dizer, comida e bebida à vontade, incluído no preço da diária. Uma piscina monumental, cozinha de padrão internacional e diversão para os hóspedes com shows diários de música. Praias paradisíacas são um convite ao mergulho. A partir do pequeno cais, uma excursão de catamarã oferecida pelo hotel nos leva a um passeio por águas verdes e transparentes. Mas há outras alternativas para se conhecer as principais praias da ilha. Nosso próximo destino é a Praia de Santa Mônica, que fica do outro lado da ilha. Como grande parte da ilha de Boa Vista é um deserto de cascalho, pedra e dunas de areia branca, nosso melhor meio de transporte é o quadriciclo. Algumas pessoas da caravana se defenderam aí com uma bandanazinha meio estilosa do Brasil, mas eu tenho que me virar com uma toalha que eu trouxe do hotel para proteger o nariz e a boca para não comer muita poeira. Vamos nessa! O trajeto é feito em parte através do deserto. O terreno é acidentado, cheio de pedras. E tome poeira! Em outros trechos, dunas de areia branca. De mais ou menos 1h15 em cima do quadriciclo, a gente tem uma visão da Praia de Santa Mônica. Promete ser um paraíso. São 18 quilômetros de praia de água cristalina e de areia branca. Vamos lá, vamos chegar lá para ver. Um espetáculo, uma parte da natureza que o homem ainda não agrediu. Um privilégio raro de se encontrar em todo o mundo.